Olá, aqui é o Rodrigo Bicudo, criador do programa Corrida para Iniciantes. E essa chamada que está na descrição aqui parece aquelas do jornal, assim, né? Pare de correr agora e não treine novamente antes de assistir esse vídeo. Mas o assunto é sério, estou brincando, mas o assunto é sério. Eu comecei a compartilhar alguns conteúdos, né, sobre treinamento, sobre corrida, alguns meses atrás. E eu publico esses conteúdos também em alguns grupos de corrida que eu participo no Facebook. Algumas comunidades aqui no Face e tal, e acompanho o comentário de algumas pessoas, né, e vejo publicações de algumas pessoas, de alguns corredores nessas comunidades, e é muito bacana essa troca de experiência e tal. E recentemente eu vi uma publicação de um participante de um desses grupos, que ele estava comemorando que ele estava próximo de atingir uma meta pessoal dele, e essa meta pessoal era correr. Eu não lembro exatamente a distância, mas eu acredito que era algo em torno de 10 quilômetros, todos os dias, durante os 365 dias do ano. Ele estava próximo de bater, porque a gente está chegando no final do ano, e essa pessoa estava, lógico que você está o nome aqui, porque eu nem conheço pessoalmente, mas ela estava próxima de atingir essa marca de correr todos os dias durante o ano de 2016, fazendo 365 treinos contínuos. E provavelmente vai bater essa meta. Só tem uma vantagem dele bater essa meta, na minha humilde opinião, que é a satisfação pessoal do dever cumprido, da meta alcançada e tal. Correr todos os dias num volume grande não é benéfico, não é bem-vindo, não é positivo e não é saudável. Eu comecei a compartilhar alguns conhecimentos sobre corrida, alguns assuntos, alguns temas, algumas dicas aqui. Porque eu sinceramente acredito que eu posso ajudar algumas pessoas a treinar melhor, a ter mais orientação, ter mais informação, de maneira gratuita aqui no Facebook. E o bacana é isso, né? O conhecimento só tem algum valor se ele for compartilhado. E eu peguei isso como missão, quero ajudar o maior número de pessoas possíveis a correr do jeito certo, a treinar melhor, ter um desempenho melhor nas corridas. Por isso que eu sempre peço, compartilhe esse vídeo, né? Marca seus amigos aqui para eles verem essa informação, enfim. Por que que não é bom, não é saudável, não é o ideal a gente correr 365 dias por ano, sendo que eu sou um apaixonado por corrida, incentivo corrida para todo mundo. Mas, gente, tudo que é demais faz mal. Tem que ter equilíbrio nas coisas, adequar treino com descanso, com intervalo. É muito vago eu falar assim, de uma maneira até meio genérica, assim, ah, você tem que descansar, você tem que treinar em alguns dias, tal. Eu gosto de desenhar às vezes, escrever, explicar com papel e caneta e tal. No vídeo ao vivo fica difícil fazer isso, eu não tenho muito suporte aqui, eu gravo isso sozinho e tal. Então o que que eu fiz? Eu fiz um vídeo usando um quadro branco tal e expliquei detalhadamente qual a maneira ideal de você fazer a sua programação de treinos de uma semana, por exemplo, né? E gravei num vídeo separado. O vídeo está disponível para você. Tem um link na descrição aqui que é www.programacorrida.com.br. Assim que você entra nesse link, o vídeo está ali de cara. É só assistir. Eu queria te convidar para assistir esse vídeo. Ele é interessante, ele é útil. Ele vai, de repente, tirar muita coisa da sua cabeça que você acha que é importante, talvez você não sabia e você aplique de maneira errada. Então, assim, eu quero sinceramente ajudar essas pessoas a olhar a corrida com outros olhos. Não quero falar para ninguém parar de correr, muito pelo contrário, eu adoro isso, trabalho com isso e vivo disso, mas a gente tem que correr do jeito certo, do jeito organizado, com o tempo certo, com o volume, intensidade ideais. Na sequência desse vídeo que eu publiquei aí, que você vai acessar clicando nesse link, tem um outro vídeo que eu coloco sobre orientações para você programar a sua semana de treinos com o objetivo de você melhorar realmente o seu desempenho na corrida. Com o objetivo de aumentar a velocidade, com o objetivo de baixar os seus tempos nas provas, bater os recordes, para quem já corre, né? Então, são basicamente dois conteúdos em um vídeo com uma qualidade um pouco melhor, que eu não conseguiria fazer aqui nesse vídeo ao vivo. Então, esse vídeo é um alerta para você. Não faça treinos exagerados, querer treinar todo dia. Eu sei que a gente está no final do ano, tem um milhão de pessoas querendo emagrecer para passar as festas, vão encontrar a família, vão viajar, vão para a praia e acham que podem treinar duas vezes por dia. Ah, vai correr 10 km de manhã, vai correr 5 km à tarde. E, gente, não vale a pena
se machucar, não vale a pena se lesionar. A corrida tem que ser pensada, tem que ser feita para o resto da vida. O exercício físico tem que ser duradouro, a longo prazo. Por isso que eu sempre falo que ele tem que ser prazeroso. Busca uma atividade que você goste de fazer, para você ter sucesso nisso, né? Você ter poder realmente participar de provas de corrida para sempre, até você ter longa idade. Eu fiquei muito feliz semana passada, nem ia falar isso aqui, mas lembrei. Entrou um novo participante no meu programa de corrida, de treinamento de corrida, que tem 73 anos. Ele já é praticante de corrida, ele tem uma meta pessoal de correr uma maratona o ano que vem. Gente, tem desculpa de não correr, de não começar a treinar, de não começar a caminhar, pelo menos? 73 anos, a pessoa corre 5, 10 quilômetros e vai fazer uma maratona ano que vem, eu vou ajudar ela, está lá inscrita no meu programa e estamos trocando figurinhas em relação a isso. Mas enfim, a minha informação primordial para você hoje, fiz essa chamada aí, né, meio... Para de correr, porque é importante que você saiba o quanto você pode e você deve correr para não se machucar. Beleza? Não cometa os mesmos erros que muita gente comete por falta de informação. A informação está aqui para você, gratuita. Se tiver dúvida, me escreve. Escreve aqui nos comentários, me manda mensagem inbox, me manda e-mail para quem é da minha lista VIP. Eu não deixo de responder uma mensagem. Beleza? Então, mais uma vez, se esse vídeo fez algum sentido para você, se acha que vale a pena, compartilha. Marca o nome dos seus amigos aqui nos comentários. Dá um curtir aqui embaixo. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e ótimos treinos.